Fala galera, de volta aqui para mais um episódio de GTA San Andreas, continuando rumo ao 100%. Nesse episódio eu vou estar coletando as 50 ostras, que ficam espalhadas por toda a parte que tem água aqui em San Andreas. Às vezes vai ter algumas em piscina, vai ter maioria no mar. Eu vou estar mostrando a localização do helicóptero, que você vai usar para chegar mais facilmente, para se deslocar mais facilmente entre os locais que vão estar as ostras. Eu vou estar então pegando esse helicóptero. Se o helicóptero não estiver aqui, é só ir um pouco longe e voltar que ele vai estar. Aí eu vou estar pegando esse helicóptero e vou estar mostrando a localização de cada uma das ostras, mostrar o CJ coletando também. Dá para ir de barco também, mas eu recomendo ir de helicóptero para ficar bem mais fácil o deslocamento. E ao final de coletar 50 ostras, o sex appeal do CJ vai aumentar, isso ajudando muito a conseguir as namoradas com maior facilidade. E também é um dos requisitos para o 100% do game, né? Ele vai contar uma certa porcentagem também para quem busca o 100% do game.
No, I'd never. Later, sweetheart. Bye, babe. Finalmente, todas as ostras encontradas. Essas duas últimas aqui foram as mais difíceis, por isso tive que ser muito rápido. Mas agora o CJ se torna irresistível para as suas namoradas. Agora todas elas vão querer ele. Aconteça o que acontecer, isso aqui vai explodir. Deixa eu pular aqui, eu não vou aguentar muito tempo ficar o CJ vivo, eles vão me eliminar daqui a pouco. Além das namoradas, isso aqui conta para as ostras, também contam para o 100% do game, uma porcentagem. Mas é isso aí. Muito obrigado a todos que assistiram. Um grande abraço e até a próxima. Falou!